aqui essa visão. Muito obrigada por você estar aqui com a gente. A gente começa a falar sobre a diferença entre quirologia e quiromancia. Bem-vindo. Ok. Uma boa tarde a todos. Não sei se estão escutando, todo mundo escutando. A diferença, assim, eu não vou criar polêmica com ninguém. Existe, assim, a história, o que é a quirologia, né? Por isso que eu escrevi o livro A Ciência da Quirologia, onde a ciência é uma ciência, a quirologia. E a quiromancia é um ramo da quirologia, onde o indivíduo, depois de ele ter todo o levantamento e entender o que é a quirologia, é que ele parte para a mancia, o lado das bruxas, né? O montinho da lua, aonde está o lado mediúnico, onde ele praticamente ele faz a consulta usando o lado da mediunidade dele. Mas se ele não tem o lado da ciência, entender a fisionomia da mão, a característica das unhas, ele não saber nenhum outro aspecto, ele está fazendo a mancia, ele está adivinhando. É onde a gente coloca que, assim, é triste ver o um indivíduo flutuando, fazendo adivinhações. E é comum na história das pessoas que faziam parte dessa. Caiu a linha aqui? Não, não. Dessa parte da quirologia, onde durante a Idade Média caiu em mão de pessoas que usavam a quirologia como uma forma de ganhar dinheiro explorando as pessoas na rua, né? Tanto é que, assim, me dá uma pratinha e, para não ser amaldiçoado para a igreja, ele fazia o sinal da cruz na palma da mão do indivíduo e engolia a pratinha para o bolso e falava qualquer coisa, né? Olhava para o indivíduo estava desesperado, ele precisava de dinheiro, precisava de alguma coisa, e ele trabalhava em cima daquele conceito que a pessoa estava desesperada. Então, é diferente, por exemplo, de você, assim, estudar realmente. Graças a Deus, eu tive contato com a doutora Charlotte na década de 80. Eu estava terminando o curso de psicologia e eu fiquei sabendo, num dos cursos de Jung, que vinha para o Brasil uma mulher que era psiquiatra e psicóloga. E ela estudava análise das mãos junto com pacientes psiquiátricos e primatas. E praticamente eu fui atrás de um intérprete alemão que fizesse a ponte, e quando chegou ela, eu tive contato com ela, falou: "Hablo espanhol". Dispensei o intérprete e ela se interessou de me passar as dicas. Ela ficou 2 semanas em São Paulo. Eu acompanhei em vários lugares e os momentos que a gente podia, ela me passou todas as dicas de como é que se fazia isso. E durante o curso que eu estava fazendo, a professora fez um sorteio. Vamos estudar, vamos ver um exemplo de como é que acontece o exame, a análise da quirologia a nível científico. E a mão sorteada foi a minha. E, assim, eu achei estranho, porque dentro do sorteio, a mão que caiu em 83 foi essa palma aqui. E o que chamou bastante atenção foi quando ela falou: "Ó, por volta dos 40 anos, você corre o risco de sofrer um acidente, porque a sua linha nessa região, ela está se partindo, né?" Deixa eu posicionar aqui para que vocês não dê sombra, né? Essa parte da linha da vida e a linha do destino, elas estavam se partindo. Então, ela estava esgarçando, literalmente. Eu, com 29 anos, eu não estava muito interessado nessa situação de daqui 40 anos. Tem chão aí. Mesmo assim, eu fiz o encontro com a doutora Charlotte, e ela, com seus 80 anos, ela pediu: "Se um dia vier faltar, você dá continuidade no meu trabalho?" Eu falei: "Tudo bem." Ela me deixou um material, fotos, imagens, material escrito, alguns livros, que depois eu consegui ele em português. E quando eu completei 40 anos, olha como é que ficou a palma da minha mão. A linha que foi falado que iria quebrar, ela se rompeu. Então, eu tenho todos os dados cientificamente. Depois de alguns anos de vítima, eu passei a ser o réu na história. Eu fui literalmente atropelado por um ônibus, onde eu fiquei 3 anos de cadeira de roda e 1 ano e meio para aprender a andar de novo.
daí em diante eu comecei a fazer todas as anotações. Por exemplo, muitos dos tratados que a gente tem, por exemplo, da Índia, da Tailândia, ou mesmo do Japão, diz que a linha de coração começa aqui e vai para lá. Não, ela não vai daqui. Ela começa daqui, na notocorda, quando a gente desenvolve, e ela faz esse trajetória aqui. Tanto é que, assim, durante todos esses anos, eu venho acompanhando, a mão, praticamente a mão esquerda, ela mudou o traçado. Eu fiquei com a mão com amor incondicional nas duas mãos. E a mão que partiu, a linha de destino, praticamente ela partiu no meio. Enquanto que à direita, a mudança foi literal. Então, assim, além de ter muitos pacientes que eu já tinha feito as análises das mãos, eu venho, assim, me acompanhando tudo que acontece através da quirurgia. E, a partir disso, eu também resolvi desenvolver o lado das doenças, né? O que é que a quirurgia tem dentro daquilo diagnóstico. Então, você pode prever, por exemplo, a doença de uma pessoa antes de passar pela situação. Se eu tivesse acreditado em 1983 que realmente o acidente poderia acontecer, eu teria evitado um monte de coisa. Em 94, eu sofri o acidente, fiquei praticamente assim, esses 3 anos trabalhando em cima, e eu falei assim: eu vou trabalhar no sentido de divulgar aquilo que aquela senhorinha que me passou todo esse material, não me cobrou nada do curso, e ela divulgava isso na Europa na época, e o preço era astronômico para as pessoas que ela achava que poderia dar continuidade. E eu comecei a escrever o livro A Ciência da Quirologia como forma de um curso. Cada capítulo se torna um curso da leitura. Porque, assim, era muita gente que queria fazer e eu não tinha tempo de fazer, atender todas as pessoas em forma de curso. E aí eu fiz o primeiro livro, que é A Ciência da Quirologia, mostrando a diferença realmente que é uma ciência, não é adivinhação, não é brincadeira olhar para a mão de uma pessoa e assim, ter uma cartaz mediúnica e falar: vai acontecer tal coisa. Em base do quê? E a teoria que a gente utiliza dentro da leitura da quirologia, como psicólogo, a gente tem um teste que a gente chama de TAT, quando a gente, através da análise de sinais, de linhas, a gente faz uma casa, uma figura humana e uma árvore. E, em cima disso, a gente analisa a pressão que o paciente usa em função da escrita no desenho. Então, não adianta, por exemplo, eu mandar: ah, Jovem, eu vou fazer um exame de admissão e eu tenho que fazer um exame, um desenho de uma casa. Você faz o desenho da casa para mim? Isso não funciona. Porque, assim, a expressão que a caneta ou o lápis faz no papel, se ela é muito profunda, eu estou vendo quanto você está emocionalmente ligado no que eu estou pedindo. Se você usa traços sutis, você está totalmente desligando da situação que está. E a mão praticamente se baseia em cima desses desenhos, assim como as outras técnicas que eu trabalhei, provando o benzimento, como é que funciona, a cafeomancia, que é o teste do Rocher, é o teste do cafeomancia. Você vai ver o borrão ali, não adianta você falar assim: Jaber, olha aqui, essa xícara aqui fui eu que fiz, olha, né, fala para mim. Não posso falar. A xícara, é você que vai fazer a pergunta, é você que vai encontrar as figuras que estão ali. É a mesma coisa que eu apresentar a prancha do Rocher para você. E lê a prancha para mim, eu estou lendo a minha prancha para você. Então, não funciona da forma como as pessoas têm feito de pegar uma caneta e mostrar a xícara aqui, ó, estou vendo uma borboleta. Opa, essa borboleta é sua, não é minha, né? E dentro da leitura da linha das mãos, quando a gente vê um traço, né, que a linha vai ficando muito profunda, né? Você vai vendo o quanto ela tem de mudança, o quanto ela vai ficando sutil. O que que é o sutil? Durante essa pandemia, muitas pessoas, eu estava acabando de atender uma pessoa agora, ela ficou somente com um tracinho sutil de linha de coração cheia de correntes,
A linha de vida dela está mais transparente que uma folha de papel. Linha de destino sumiu. Linha de dinheiro não tem nada. 3 anos trancado dentro de um apartamento, morrendo de medo. Então ficou linha de vida apagando com medo de morrer. Linha de coração totalmente cheia de correntes, cheia de problemas emocionais e psicológicos que a pessoa teve. Linha de destino, ela não consegue se adaptar a um trabalho atualmente, porque ela tem medo de sair de casa. Mesmo fazendo um trabalho online, ela tem medo de o que que vai ser quando eu tiver que voltar. Será que a empresa vai me aceitar novamente? Ou essa corrente que eu estou ligada aqui online, ela vai ser permanente? E linha de dinheiro praticamente acabou. O que ele tinha, ele gastou com marmita, com remédio, máscara e outras coisas. Ele está praticamente falido. Então, o quanto toda essa história da pandemia também mostra para a gente o quanto as pessoas ficaram doentes durante esse período, né? Parkinson, quantas pessoas estão tendo Parkinson? Os danos da COVID, né? Por exemplo, no livro de Quiro Diagnóstico, durante um período que eu estava escrevendo, eu fiz uma análise. Opa, está aparecendo um monte de asterisco na linha do pulmão, nariz, garganta. O que é isso? 20 dias depois, eu estava internado numa UTI e quase que fui entubado e saí com as sequelas. Então, nas linhas que falam, a linha de pulmão, os asteriscos abriram, mas eu fiquei com sequela de 25% do pulmão esquerdo e direito sequelados. Então, eu tenho que fazer exercício de fisioterapia para poder recuperar. Eu estou acompanhando, o asterisco está abrindo. Está abrindo, né? Ele está, se você olha o asterisco, ele vai abrindo, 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 abrindo. Já consigo fazer muita coisa. Então, o Parkinson, a quantidade de pacientes com Parkinson, quando é identificado na linha de cabeça, o asterisco fechado, e quando ele começa a tomar medicação, o asterisco bem no meio começa a abrir, formando um triângulo. Então, assim, ele não vai morrer de Parkinson. Ele vai morrer de alguma outra coisa, porque ele está medicado. Se ele ficasse fechado, é diferente do Alzheimer. O Alzheimer, além de ficar o asterisco fechado, ele afunda, como se fosse um túnel que você vê chupando a linha para dentro daquele buraco. E a mente da pessoa realmente começa a ser puxada para dentro da cabeça dele. Então, ele não lembra de outras coisas, ele fica preso num determinado momento. E você tem como calcular, através das idades, aonde é que ele ficou com o problema, em que período que ele vai ficar. Psicóticos, você, olhando a mão, você sabe realmente se o indivíduo é ou não, com tendências ou não, a surtar em que momento da vida. Existia uma brincadeira na década de 60, quando os meninos brincavam com as meninas, de cumprimentar e tocar essa região da mão com o dedo. Toda essa região aqui, uterina, vagina, o quanto se aparece de sequelas vaginais nessa região da mão. Então, nós temos assim um mapa muito grande dentro do quilo diagnóstico para a gente estar usando. As pessoas, por exemplo, que trabalham com podologia, é o trabalho delas. Mas o quanto elas estão prejudicando as características de personalidade e comportamento das pessoas. A partir do momento que você pega aquele pauzinho de laranjeira e você afunda a cutícula, você está mudando aspectos da ponta da unha do indivíduo. O quanto o corte de unha também está influenciando. Quantas garotas estão usando unhas postiças, mais ou menos desse tamanho, parecendo unhas de gato, o que elas estão fazendo? Primeiro, ela está se escondendo em cima de um material, usando uma máscara, usando uma forma de estar escondendo a personalidade dela. Outra, ela seduz os indivíduos ou as pessoas através dessa unha. Só que assim, uma pessoa que tenta agarrar, e ela sabe que ela nunca vai conseguir agarrar ninguém, porque se ela afundar essa unha e a pessoa fugir, arranca a unha e ela se machuca.
E muitas dessas mulheres que estão usando unhas postiças estão se machucando emocionalmente. Porque, assim, elas sabem que elas estão sendo falsas com elas mesmas a nível de sentimentos. Elas estão mostrando uma característica que não é delas. É uma característica falsa. Então, isso também tem como a gente está olhando. As manchas, né, as sardas que vai se adquirindo no dorso da mão, o número de pelos a gente estuda, a característica da aspereza, da mão gordinha, da mão áspera, da mão quente, da mão fria, da mão úmida, tudo isso a gente consegue analisar num aperto de mão. Não é somente o lado energético da aura que a pessoa te apertou a mão quebrando os dedos e você se sentiu mal. Não, ela já está impondo a forma como ela vai te tratar daqui para frente, né? Então, tem muitas coisas que a gente pode estar olhando, como o rapaz que acabou de fazer, ele analisa todas as mãos. E dentro da quirologia científica, a gente consegue ver a mão de um filho e do pai da mãe e do filho. Quais são as características genéticas que você vai encontrar na mão esquerda dessa criança? O que ela está herdando do pai e o que ela está herdando da mãe? Então, a gente pode, sim, trabalhar essa mãozinha esquerda e trabalhar a mão direita, acompanhando ela como se fosse dentro de uma terapia. Mas aí entra a terapia dentro do consultório, onde você vai estar acompanhando os surtos psicóticos que essa pessoa pode ter, as características negativas do pai ou da mãe, de tudo aquilo que está acontecendo. Então, a gente pode realmente estar orientando o pai ou a mãe como é que ela deve tratar essa pessoa, essa criança, dentro do desenvolvimento dela, porque ela herdou características genéticas desse pai e dessa mãe. E dentro dessa situação da genética, a gente pode estar orientando realmente tudo o que pode ser modificado, né? Então, dentro desse modificado, a gente pode estar pensando realmente como fazer a ajuda para essa pessoa. E não, assim, quando ela tiver um pouco mais de idade, a coisa vai estar muito mais complicada. Então, por exemplo, os dedos tortinhos, que ela está herdando, por exemplo, de um reumatismo, a gente já pode pedir um exame de sangue, se ela está pegando muitas das situações de sangue, pode estar também atrapalhando a vida dessa criança desde pequeno. Quantas crianças já estão tendo reumatismo e vão ficar com os dedos totalmente tortos, criando calos nas pontas, onde os dedinhos vão ficar deformados. Não é só, por exemplo, que o dedo indicador torto, de você não ter tido chance de eu quero tal coisa, que é o dedo do desejo, Júpiter está aqui bonitinho, mas toda vez que você aponta, filho, eu não posso te dar isso, esse dedo vai abaixando, a ponto de você não conseguir deixar esse dedo reto, e daqui para frente você começa a incorporar a ideia de que você nasceu numa família pobre, ou que não vai ter condições de te dar tudo aquilo que você quer. E você inconscientemente aceita essa situação de que o seu dedo não tem poder. Quando você olha para a sua mão esquerda, ela vai passar da esquerda para a direita, onde seu dedo direito ele vai estar tortinho. Você só aponta para o umbigo das pessoas. Você não consegue levantar esse dedo, nem com ajuda, para apontar no dedo, no nariz das pessoas. Então, tem todo um trabalho de fisioterapia que a gente ensina o indivíduo a trazer esse osso de volta para o lugar, corrigir, para que ele fique com o dedo reto novamente. Né? Se a gente tem dois pôsteres importantes no mundo, que eu considero. Um do Tio Sam. O Tio Sam, quando ele quer convocar americanos para a guerra, ele aponta com a mão direita no nariz dos americanos. Né? Vem com aquelas cartolinhas dele e embaixo, eu preciso que você se aliste para lutar lá do outro lado do mundo. E aqui, agora no mês que vai entrar de julho, dia 9 de julho, nós temos um pôster importante, que é usado com a mão esquerda, nessa posição, apontando para os paulistas.
se aliste para brigar. Só que se aliste para brigar no movimento MNDC, se isso, esse pôster fosse feito com a mão direita, nós teríamos São Paulo hoje lá em cima no Rio Grande do Norte. Nós teríamos subindo, matando todos os nossos brasileiros, porque foi com a mão direita. Como foi com a mão esquerda, nós não demos nenhum tipo de morte. Mas nós subimos a divisa de Bragança para Extrema. Então, o quanto a posição dos dedos a nível científico tem importância, né? Qual é o dedo de muitas das garotas que estão aí assistindo? Qual é o dedo? Não é só o dedo de Saturno, que é o dedo do palavrão. Esse dedo é o dedo mais importante na vida de uma mulher. Vocês sabem por quê? Esse dedo eu chamo o dedo do brinquedinho feminino. É o dedo que vocês utilizam para tocar o clitóris, tocar o mamilo, e muitas vezes esse dedo ele vai estar torto, ou para a esquerda ou para a direita, a pontinha. Porque é a posição em que vocês manipulam o movimento do clitóris para vocês sentirem prazer. Então, até o dedo que é representado como a cabeça é o dedo que faz com que vocês pensem e sentem aquilo que vocês estão explorando secretamente. Porque, assim, ainda a nossa sexualidade é algo assim muito tabu, muito proibido. Tira a mão daí, isso é feio. Mas escondido vocês utilizam isso. Então, cada um dos dedos, a gente sai desse mapa, a gente entra no mapa da coreopuntura, por exemplo. Cada dedo vai representar um mapa e seguindo toda a posição que a gente tem para ser tratada as doenças. Então, quando a gente utiliza a reflexologia na massagem de cada um dos dedos, nós estamos olhando, por exemplo, quando pega o Júpiter torto, ou para baixo ou para cima, pode-se contar que esse indivíduo vai ter problema no punho. Muitas pessoas têm problema no punho. Nos pés, quando a gente olha o pé esquerdo ou o pé direito, quantas pessoas têm esse dedo torto? E se olhar, o indivíduo está pisando torto. Porque a quirologia está mostrando como ciência que a gente pode trabalhando com esse dedo e corrigindo. O dedo de Mercúrio vai estar mexendo. É o dedo dos irmãos? É o dedo dos irmãos? É o dedo da comunicação? É o dedo da comunicação? É o dedo também do dinheiro? Sim. Por que o dedo do dinheiro? Se vocês observarem quantas pessoas que mexem com muito dinheiro, tem um anel vermelho no mínimo. A pedra vermelha trabalha com o dinheiro. O diamante vai na comunicação. A nem ostentar isso. Então, vamos trabalhar na linha do dinheiro, na parte interna da mão. Sutuosamente, silenciosamente, você vai estar trabalhando a linha do dinheiro. Para as mulheres fica fácil, né? Porque a gente tem esses anéis, alianças de meia aliança, onde tem pedrinhas totalmente vermelhas ou diamantes. Tira uma pedrinha, geralmente é número par ou número ímpar. Se for ímpar, tira do meio, põe um diamante no meio, um strass, um cristal, vai estar fazendo a função. Lembrando, o milionário Zé Rico, ele usava uma bola de gude de um lado e do outro lado uma chapa quadradinha de diamante. Quando ele entrava no palco, ele tirava um dedo, um anel de um dedo e outro. Quando ia cantar, ele punha na mão direita para cantar e para outra para tocar o violão. Quantos outros artistas a gente tem, homens de poder, até os mafiosos utilizam essa pedra no dedo mínimo. Ou até a famosa história da unha comprida no dedo mínimo, que foi analisado desde papos até os orientais chineses, que usavam unhas compridas para controlar as suas prostitutas. Quando uma prostituta saía da linha, ele pedia para trazer, introduzia essa unha, esse dedo dentro da vagina e rodava. E essa mulher estava praticamente fora de ação o resto da vida, que ele contamina a unha, a coisa mais contaminante que a gente tem. E ao mesmo tempo que essa unha compridinha é uma colherzinha para provar
a intensidade da droga que o indivíduo utiliza. Então, nós temos muitas coisas que a ciência, dentro da quirologia, vai estar mostrando para a gente. Né? A distância, quando você pede, eu usava muito antes o borrão. Quando a gente fazia o borrão, deixa a mão natural. A pessoa punha o borrão, a gente via as distâncias de um dedo do outro. Hoje, com a tecnologia da foto digital, durante o atendimento, eu peço para as pessoas me mandarem fotos com nitidez da palma da mão e do dorso da mão. E inconscientemente você tira a foto. Você vai apresentar a mão com o espaço e as distâncias que eu quero naturalmente, não estou induzindo. Então, muitas vezes você vê um indivíduo com o dedo mínimo e o dedo de Apolo com essa distância. Então, ela vai estar mostrando para a gente que os irmãos e você, que mostra no Apolo aqui, o quanto está distante os seus irmãos. O quanto a mamãe e papai influenciam, né? Papai e a mamãe. Muitas vezes a gente tem a mamãe o tempo todo para cima da tua imagem como pessoa. Então, dentro da psicologia, a gente sabe todo o efeito de uma mãe muito protetora, o quanto ela atrapalha a vida de uma pessoa, sendo mimando demais a pessoa, fazendo com que ela não consiga ter todas as coisas que ela quer. Então, é uma ciência, não tem como falar assim, eu vou fazer uma mancia. Tudo bem, você vai fazer uma mancia flutuante, você vai flutuar lendo algo que você leu num manualzinho, num gibizinho, numa foto, numa capinha de revista, alguma coisa assim. Agora, é diferente de fazer o estudo, porque assim, dentro da quirurgia, quando você vê uma linha, ela vem muito profunda. E ela vai começando a ficar sutil, sutil, desaparece. É aquela famosa pergunta: eu vou viver muito? Ah, e a gente vai olhar para a linha da vida. Não, não é assim que acontece. Dentro dessa situação da pandemia, eu já analisei linha de idosos e de linha de jovens. Inclusive, um deles suicidou. A linha praticamente foi ficando sutil em todos os sentidos. Esse rapaz de 38 anos, ele se suicidou. Ele não aguentou a situação que ele estava vivendo. Ficou sem dinheiro, sem ajuda, sem perspectiva nenhuma de vida. E eu recebi a notícia que ele se enforcou com a mangueirinha do chuveiro dentro do chuveiro. 38 anos. Porque as linhas foram apagando, apagaram todas as linhas. Se vocês tiverem oportunidade de ver mãos de avós, ou de mãe, ou de pai, pessoas idosas, vocês vão encontrar aqueles idosos que têm muito conhecimento, uma linha de cabeça maravilhosa. Parece que cortou com faca. A profundidade que tem a linha de cabeça dessa pessoa. A linha de coração de uma pessoa, por exemplo, com toque ou. Vou colocar uma pessoa esquizofrênica. A linha de coração, ela tem correntes assim de assustar, de tanta correntinha que essa pessoa tem. E o bipolar é pior ainda, ele tem uma linha paralela à linha de coração. E esses ciclos que ele tem de explosões e volta no, no, novamente no normal. É muito complicado, porque ele vai criando ondulações na linha de coração e na linha de cabeça. Então, parece um gráfico de eletroencefalograma, onde você vê os picos que ele tem de explosões e o período que ele fica internado. Quando ele fica internado e medicado, fica bonitinho, dá zero, zero ali, só minhas correntinhas. Então, eles não entendem, por exemplo, que a medicação é importante na vida dele. Imagina se todo diabético ou todo cardíaco abandonasse as medicações. É tão difícil para eles entenderem que uma fluoxetina, um bromazepam, enfim, vários produtos são necessários para a sinapse acontecer na cabeça deles. Eles tomam durante um período, se sentiram bem, eles simplesmente jogam fora ou abandonam a medicação.
Então, fica muito complicado. Então, quando a gente pergunta, um indivíduo pergunta, eu vou viver muito, eu vou morrer muito cedo? Depende do comprimento, da profundidade da tua linha de cabeça, depende do seu sentimento, da sua linha de coração, depende da sua linha de destino. Se você começa a perder a linha de destino, você começa a perder interesse nas coisas que você quer fazer. A linha de cabeça, você também vai perdendo o interesse de pensar, de falar, de se comunicar, de se expressar. E se o sentimento começa a diminuir, você perde o afeto e o contato com as pessoas. E a linha de vida, instantaneamente, ela começa a ficar fraca. Você não começa, não dorme direito, não come, não tem vontade de fazer nada. Então, é uma sequência que vai fazendo com que isso aconteça. É diferente quando você vê na linha de coração, que não é só o emocional, você vê que aparece no meio de todas aquelas correntes, você vê um grande asterisco com um furo profundo. Esse indivíduo ele vai infartar a qualquer instante. As pontas dos dedos começam a ficar arroxeadas, a unha, quando você aperta essa unha e solta, essa unha ela fica roxeada, parece que bateram um martelo na ponta desse dedo. Então, o indivíduo que tem que procurar um cardiologista o mais rápido possível. Se você quer ajudar ele tem que ir procurar um cardiologista. Porque além de estar mostrando que na linha de coração, assim, vamos colocar, exemplificando por quê. Toda correntinha que aparece na linha de coração mostra que essa pessoa não tem um equilíbrio emocional normal. Porque assim, ela cria essas situações. Ou através de ciúmes, descompensação emocional, briga demais, vai de 0 a 100 em questão de segundos. Então, ela não tem um equilíbrio emocional. Em cima do trabalho que ela está tendo, por exemplo, se é um trabalho de escritório, de muita tensão, de muita apreensão, também vai surtar linha de cabeça e vai passar toda essa tensão para onde? A parte que vai estourar mais fácil, a linha de coração. As sequelas de COVID, as pessoas que estão tendo AVC na ponta da linha, no finalzinho da ponta da linha de coração, começa a aparecer correntes e de uma hora para outra começa a surgir um asterisco. E esse asterisco pode contar se é na esquerda ou na direita. Esse indivíduo vai ter um AVC. Então, esse AVC tem que ser cuidado. Fígado, a gente consegue Javé, ver também. Oi, diga. desculpa te interromper, vou só pedir para você amarrar para a gente não perder tanto horário. Você tem 5 minutos para amarrar e a gente faz umas perguntas depois. Tá ok, então. Então, assim, a importância do estudo científico é diferente do não comprometimento com a mancia. A mancia, você não está estudando diariamente a mão de uma pessoa. Então, durante os tratamentos, os atendimentos que eu tenho, eu vejo um caso diferente do outro. E dá para colocar em pastinhas. Esse aqui é reumatismo, esse é cardiológico, esse é problema hepático. Então, é um estudo muito profundo. Então, é uma coisa assim, para quem quer, a nível de conhecimento e se autoconhecer, é uma coisa muito interessante. E também passar, para quem quer, não só nos pés, também a gente vê muita coisa que acontece no pé. As tristezas, os apegos, a falta de amor, o medo que dá nos dedinhos. Ah, eu sou muito sensual, eu sou muito potente. Você olha o dedinho da pessoa, o dedinho de fora está totalmente jogado para fora e é um dedinho aleijado, o indivíduo não tem nem dedinho, né? Então, dá para a gente analisar tudo isso, as massagens que a gente tem que indicar para a pessoa, corrigir os dedos, os ossos dos pés. Não é só, por exemplo, de você fazer uma cirurgia para acertar os ossos. É o comportamento desse indivíduo que ele deve ser também tratado, tá? Então, assim, para quem quer entender o que é quirurgia, é uma ciência. A quiromancia é um capítulo que existe, assim como um indivíduo, um dermatologista. Ele vai só atender a parte de unhas. Eu conheço um amigo que é médico, e ele só trabalha com unhas. E muitas das pessoas procuram, ah, eu estou com uma micose. Isso não é micose.
Você pega um indivíduo que gosta de ficar batendo a ponta do dedo, tudo que ele fala, ele bate com a pontinha do dedo. Ele vai estragar e vai traumatizar a madre. Daí, o foco de você futucar, né? Ou chuchar, como diz o mineiro, a cutícula, você vai abrir um campo para infecções. Então, está todo esse lado, e cada parte vai estar estudando a textura, a frieza, o calor, tudo isso a gente pode estar vendo. Deixo para você. Obrigada, Javer. A gente abre para perguntas. Quem quer fazer alguma pergunta para o Javer, pode abrir o microfone, por favor. Quem tiver pergunta, fica à vontade. Acho que o pessoal ficou tímido, Javer. Poxa, assustei todo mundo assim. É diferente de tirar a cartinha de tarô e falar e não mostrar. Agora, quando você mostra que o dedo está torto, que o teu dedo tem reumatismo, opa, de quem que eu perdi? E assim, o reumatismo é uma coisa assim que nosso país, ele não é estudado da forma correta. Dentro da faculdade, quando a gente vê que o reumatismo, muitos dos reumatismos são de origem sifilíticas. O Brasil não acabou com a sífilis, não acabou com gonorreia, não acabou com nenhum tipo de doença sexualmente transmissível. Vai no dermatologista, vai tomar ouro, vai tomar a cloroquina que é indicada para o reumatismo, que é também indicada para a COVID. Então, começa a se dar um monte de medicação e esquece de fazer o exame de sífilis. Se você der a dosagem certa do Bezetacil de 2.400.000, você cura a sífilis e o reumatismo que a pessoa tem no dedo corrige também. Javera, Tânia pergunta se asterisco, no seu entendimento, é sempre negativo. Não, ele tem sempre um lado interpretativo. Porque, assim, dependendo aonde ele estiver, se ele... Vamos ver se eu consigo. Se ele abrir no meio, do jeito formando esse triângulozinho, não sei se vocês estão conseguindo ver. Tá? Sobe mais se a imagem. Quiser, se ele ficar isso. Com esse triângulo aqui no meio, é positivo. Se ele mantiver fechadinho, é para se preocupar e acompanhar o que está acontecendo, por que que ele não está abrindo. Se a pessoa é caso de medicamento e a pessoa não está, por exemplo, o Alzheimer, mesmo ele tomando medicamento, ele vai ficar com ele fechado assim. É diferente do Parkinson, tomando ele vai abrir. Então, ele não vai morrer de engasgo, ele não vai morrer de nenhuma sequela do Parkinson. O AVC, por exemplo, se ele der dessa forma, que fechadinho, pretinho, não tem escolha. Ele vai ter que fazer cirurgia, ele vai passar com sequela. Se dentro do AVC, em questão de 2, 3 dias, ele começar a abrir, mas 2, 3 dias? Sim, 2, 3 dias ele abre. A mão da gente muda a cada dia. Quando a gente toma banho, a gente troca todas as células do nosso corpo. E as células vão abrindo em todos os sentidos. Então, a cada 3 meses, a gente observa mudanças extraordinárias na mão. Então, por isso que é um mapa mais importante que a gente tem, é a mão. Você tem ela ali o dia todo para você olhar a mão. A Mariana pergunta sobre as pessoas que têm o hábito de estalar o dedo e que fica apertando, estala as juntas e que, eventualmente, as juntas acabam engrossando por conta disso. Se elas estão criando alguma mudança na sua estrutura por conta desse hábito. Vamos lá. Dentro do verdade ou mentira, é mito. Porque, assim, se você vê que esse dedo corresponde à mão, antebraço, braço, vamos colocar pé, aqui, ó, o pé, canela, joelho e coxa. Você está trabalhando toda a flexibilidade do teu corpo. Ah, mas a junta vai ficar grossa? Não, se ficar grossa, você já tem um problema de reumatismo que deve ser cuidado. É uma artrose que você tem, não é porque você está estralando os dedos que está fazendo isso. Então, também é mito esse tipo de coisa. Mais alguma pergunta, gente? Mais alguém? Sim. Quando
quando você recebeu muitos e muitos anos antes que você talvez pudesse passar por um acidente lá pelos 40 anos, você procurou, quando chegou perto dessa idade, sempre ficar prestando atenção no que estava fazendo e tal? Você tentou evitar? Você mudou seu comportamento por causa dessa previsão? Não. O que aconteceu foi o seguinte, rapidamente. No dia do acidente, eu sempre saía com os pacientes na sexta-feira. Eu tinha um paciente só que eu atendia próximo ao horário que eu sofri o acidente. Eu descia junto com ele, ele ia embora, eu também ia. No dia do acidente, eu liberei ele e fiquei dentro do consultório. É como se eu estivesse me despedindo das paredes. Eu nunca programei a secretária no consultório. Eu nunca levei agenda de paciente para casa. Eu coloquei tudo. É como se eu estivesse me despedindo do lugar. E não me dei conta que aquele dia poderia acontecer o acidente. No dia seguinte, foi no dia 28 de abril de 95, no dia seguinte era aniversário de 7 anos da minha filha. Eu fui sair do carro, parei num comércio para comprar um CD que eu ia dar de presente para ela. Quando eu fui entrar no carro, eu abri a porta, eu olhei e vinha vindo um ônibus. Eu olhei de novo, o ônibus vinha vindo. Ele não desviou, ele jogou o ônibus em cima de mim. Eu fiquei entre a porta do carro, não tinha como eu ir. Para a traseira, ele ia me jogar para frente. Se eu corresse para frente, ele ia me jogar do mesmo jeito. Eu simplesmente levantei os braços e encostei no teto do carro. Eu ganhei a porrada do lado direito. Ele me projetou, fiquei rodando igual uma máquina de moer carne em volta do carro. A última porta do ônibus deveria estar aberta. Ele me projetou para cima, eu bati com as duas mãos no capô e caí na calçada. E ele foi embora. E aí, eu fiquei os 3 anos pensando. E assim, as linhas, quem tem o livro, vê que as linhas, elas engrossaram tremendamente. A linha de cabeça, a linha de vida, a linha de coração, todas as linhas, elas engrossaram. Olha como é que elas ficaram grossas. Diferente de quando ela estava na previsão. Olha como é que elas são sutis. Então, eu só pensava. Mexia os pés, mexia a cabeça. A dor era muito intensa. Eu estou vivo. E esse eu estou vivo, eu quero continuar vivendo, porque tenho 2 filhas menores. Não sei como eu vou fazer, mas eu preciso estar vivo. E daí em diante foi uma luta, uma luta. Uma luta até dar os 3 anos, ser liberado. E não andei de muleta, fui de andador e logo em seguida parti de volta para o consultório. Eu só vi que assim, eu não era mais o consultório o meu trabalho, porque assim, a medicação que eu tomava para dor ainda era muito grande e a concentração dispersava, eu vou fazer outra coisa. E aí eu comecei a escrever, pesquisar e atender as pessoas na leitura de mão. Daí em diante partiu para outros assuntos, fotografia, coisas que eu fiz. Então deixei a psicologia de lado, me aposentei como psicólogo e de vez em quando atendo alguns pacientes antigos online. Quando suas linhas ficaram mais grossas, você acha que é mais consciência de cada uma Sim. dessas áreas da vida? Sempre assim, quando você tem a linha mais profunda, você tem muito mais apego, muito mais sentimento daquilo que você tem que fazer. Então, quando a linha de cabeça ficou muito mais profunda, a linha de coração, a linha de vida, a linha de destino, ficaram, a linha de destino quebrou. Então, assim, é como você vai ter que mudar totalmente a tua vida. Você vai ter que procurar um novo viver e 360 graus de mudança na vida. Eu passei a pensar na vida de uma forma muito mais diferente. Tanto é que eu coloquei no livro: aqui não é uma colônia de férias. Aqui é uma colônia de trabalho. Quem vem, vem para trabalhar e não para ficar de férias.
Esses três anos. Deixa eu te interromper, por favor. A Josi queria fazer uma pergunta. Josi, você quer fazer uma pergunta? E por gentileza, senhor Menezes, meus dedos eles travam quando eu escrevo, somente o indicador ele trava, então às vezes eu tenho que dar fazer um exercício para voltar. Tá. Assim, eu não sei, dá uma Isso. travada nos Existe, nossos. tem uma doença que a gente chama de gancho. Então, você teria que ver com um neurologista que você está fazendo gancho. Como, por exemplo, tem gente que fica com o dedo nessa posição. Então, ele não consegue destravar o dedo. Então, ele trava. Então, tem que ser feita uma pequena cirurgia para liberar esse nervo. E quando é na parte do dedo indicador, é o quanto você está fazendo, tendo muita tensão na hora de escrever. É como se você ou tivesse se fazendo a escrita como uma obrigação, uma coisa que é muito pesada para você, e você não seria uma desculpa. Você adquire um comportamento para sair da situação. Eu não posso mais escrever. Mas você vai começar a ver que se você vai começar a digitar com o dedinho, se você digita, você vai digitar com outros dedos, menos com o indicador, para fugir da responsabilidade da escrita. Então, mas não deixa de consultar um neuro para ele ver o que que está acontecendo com esse nervo. Até choquinho, ele pode dar choque, ou a acupuntura com eletrochoque faz com que esse dedo volte a ter o movimento. Então, porque eu sou artista caligráfica, então eu uso Certo. muito realmente caligrafia artística. Então, talvez. Observa se você consegue. Nós somos ambidestros por natureza, direita e esquerda. Você é um ambidestro contrariado. Se você começar a trabalhar com a sua mão esquerda, você vai ver que os traços são muito mais limpos e você vai conseguir permitir esse lado artístico com a mão esquerda. À direita, você está fazendo muita tensão. Você está brigando com o teu lado do hemisfério contrário para continuar o que você está fazendo. Então, ele começa a te dar esse travamento. Muito obrigada, gratidão, prazer. Tá, gratidão. Eu vou encerrar a nossa palestra. Alguém tem mais alguma pergunta para a gente poder encerrar? A gente não atrasa tanto. Fechamos, encerramos. Tem a Tânia aí, tá falando É, eu. a Tânia quer fazer uma pergunta. Vamos Fala, lá, Tânia. Tânia. Onde compra o livro? Onde compra seus livros? Então, vamos lá. Vai ter agora na Bienal, em São Paulo. Vai ser no Pavilhão Norte. Eu vou estar lá fazendo autógrafo no dia 3, às 6 horas da tarde. Então, são quatro livros no total, né? Tem o Quirurgia, Quirodiagnóstico, Arte de Benzimento, que é a vedete da história, Cafeomancia, e infelizmente vai ficar para o segundo semestre o benzimento para pets e tutores. Nós vendemos tudo nesse país e vendemos as fábricas de papel. E eu estou esperando papel vindo da China. Então, quem tiver interesse, entra no site www.editoraalfabetotudojunto.com.br. Loja virtual, vocês compram com desconto o livro. Tá? Depois eu peço para a Andréia, ela coloca o site, vocês vão estar comprando. Tá? Quem é de Belo Horizonte vai ter a Mystic Fair agora em Belo Horizonte, 16, 17. Eu iria, mas eu tenho um compromisso, então não vou conseguir estar presente. Mas a Bienal, dia 3, eu vou estar dando autógrafo. Quem tem o livro e não tem o autógrafo, leva e eu dou o autógrafo. Aqui, acho que a turma já Tranquilo. ficou louca quando você disse do livro de benzimento para pet, porque muita gente aqui trabalha voluntariamente para o Oráculo de Assis, que é um grupo de oraculistas que beneficia instituições para animais. Então, já Porque todo mundo fica doido. a gente esquece que a gente tem os pets limpam a gente constantemente. E quem é que vai limpar os pets? Então, o benzimento do matuto, que assim, eu viajei o Brasil adentro procurando todo para fazer o benzimento, me passaram muitas técnicas. E eu tinha muita coisa de benzimento para animais, para campo, para milharal, para enxerto de tudo. Eu falei,
se quem é que vai limpar os nossos bichinhos? Né? O pessoal da Umbanda limpa, né? Com dendê, com defumação, mas eu fiz o livro, está prontinho, só está aguardando o papel, acho que agora em agosto deve estar liberado, porque não deu nem tempo de chegar para a Bienal. Bom, Javier, te agradeço. Agradeço a todo mundo que participou, que fez perguntas. Muito obrigada por você estar aqui com a gente. Eu vou finalizar a nossa apresentação e vou trazer a apresentação da Ronel, que foi minha professora de criologia daqui dos Estados Unidos. Então, Javier, muito gratidão. Obrigada mais uma vez. Gratidão imensa por você ter participado. Deixa eu trocar aqui.